Tá sem dinheiro pra comprar curvador de tubo? Te apresenta a solução, meu chapa! A galera que tá começando me mandou muita mensagem perguntando se tinha uma alternativa. Eis que eu vos apresento a famosa mola curvadora de tubo, papito. Inclusive, ela é muito boa pra fazer a curva na entrada da Evap. É só tu colocar no tubo e arrochar até o meio do buraco. Lá ele... Vai com a mola até onde der e depois vem curvando, bebê. É uma alternativa muito mais barata do que o curvador com catraca. Paguei 30 na internet. E olha o acabamento como é que fica. Fica lindo. É a tropa dos azulzinhos, só refrigerista bravo. Dale!